The sun is coming up again. Looking like it's gonna be a problem. Cause I'd be lying to you if I said this ain't a thing and I've been looking for a new one. I keep on waiting for the weekend. Gonna hit you up and tell you that I want ya. Cause I just wanna feel like this again. Oh, oh, oh. All I wanna do is feel awesome. Yeah, yeah, yeah. All I wanna do is feel awesome. Yeah, yeah, yeah. Baby, can you make me feel awesome? Up and down, side to side, and then back and forth. Up all night again, me and you. Left and right, and then whoa, whoa. To your place again. Had a couple fucks but I lost them. I'm sleepwalking in the dark again. Whatever you got, baby, I want one. And now I'm fighting for the sheets again. Sleeping in your bed like I ain't got. Oi, sumida. Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vlog de um dia. De um dia, nada muito específico. Eu sei que eu tô sumida. Tava muito, sei lá, Primeiro eu tava trabalhando muito, aí depois eu tava meio mal, aí depois tava com ansiedade, mas agora eu voltei. Voltei porque agora eu tô tendo ajuda, eu contratei uma pessoa pra me ajudar, uma secretária barra assistente, e eu tô muito animada, pode ver que eu tô até, tipo, postando bem mais coisas no meu Instagram. Deixa eu ver as novidades. Eu não contei ainda aqui no YouTube, nem mostrei sobre a nova linha de cadernos, que a gente lançou a nova edição do Caderno Studs. Mas tá a coisa mais linda, eu vou fazer um vídeo só sobre isso. Minha faculdade já tá terminando, tipo, o ano, não a faculdade, mas daqui a pouco eu já entro de férias de final de ano e o Natal tá quase chegando, isso é uma loucura, meu Deus. Deixa eu ver quais são mais novidades. Eu encontrei a Nalin, eu nem levei a minha câmera, só queria aproveitar um pouco. Deixa eu ver o que mais. Meu cabelo cresceu mais um pouco, mas isso acho que é da novidade pra quem me acompanha no Instagram. E é isso. Agora eu vou levar vocês pra comprar café comigo. Tá super frio o tempo aqui em Curitiba, vai estar uma delícia. Vou passar numa loja de cookies, talvez eu compre o cookies pra mim, se eu ficar com vontade. Mas é isso, e daí vou continuar esse vlogzinho que eu sei que vocês gostam, estilo filminho e tal. Eu não sei o que eu vou fazer hoje, meu dia não tá planejado, tipo, mesmo. Eu não faço a mínima ideia do que eu vou fazer, mas conforme eu for fazendo, eu filmo tudinho pra vocês. Eu só tinha esquecido um pequeno detalhe. É que eu ainda estou de pijama, então tenho que primeiro trocar esse pijama, colocar uma roupa pra ir lá comprar o café. E vamos colocar qualquer roupa que seja confortável e não seja um pijama. Esperando o Uber porque começou a chover. Eu não consigo voltar direito porque eu vou estar. Eles não estão com suportezinho pro café, então vai ser horrível voltar segurando aquilo.
agora... Ui, molhou tudo minha cabeça. Agora eu tô esperando o Uber pra, tipo, me deixar ali do lá. Vou mostrar pra vocês que eu pedi dois cafés com achocolatado, já tá esfriando inclusive, bem triste. Aqui tem umas coxinhas, que é muito gostoso. Aqui eu peguei um croissant, um negócio, um baguete. Eu amo baguete pra fazer brusqueta. E aqui eu peguei uns doces, quando chegar lá eu mostro melhor pra vocês. O que é isso aqui? Café com leite, com achocolatado. Eu dei café com qual prova? Ah, não acredito. Deu. Ah, mas experimenta isso daí então. Tem que ser no buraquinho ali, ó, vó. Isso aqui? É, a boca vai no buraquinho. Filha, você gosta? Meu Deus, Tommy, calma. Ó, esse negócio eu não sei o que é, mas é gostoso. É, esse aqui é pra fazer pão, minha mãe ama, eu trouxe pra ela, um coraçãozinho. Aqui tem cookies. Olha esse negócio aqui, gente. É brigadeiro de leite ninho. Ah, Ana Lu, trouxe coxinha pra você. Trouxe coxinha. E o baquetão já tinha falado. Eu tô com a minha avó um pouco. Eu quero mostrar a árvore de Natal pra vocês. Que a nossa árvore de Natal aqui em casa já tá feita. Eu e o Papai Noel. Eu e o Papai Noel ali. Agora a gente vai falar com a minha avó. Eu vou falar pra ela que eu preciso de ajuda pra vender um creme. E ela vai vender pra vocês. Depois vocês comentam aqui embaixo se vocês comprariam. Vó! Eu tô filmando aqui, ó, eu preciso vender esse creme pras mãos, pro corpo. Você me ajuda a vender? Ajudo. Então vamos lá, vai, faz a propaganda. Olha, esse perfume aqui é um perfume muito bom, cheiroso, quando cabe tomar o banho, passar no corpo inteiro, que é um perfume muito bom. E você gostou do cheiro dele? Eu gostei. Então as pessoas podem comprar. Pode comprar, porque eu o que eu falo, pode escrever, que é bom. Bate aqui. Saturdays back in 05, flip flops with the socks high. My dad was driving me down to the diamond. Backseat and I thought I was gonna make it big time. Maybe it's crazy to think we're the same kid. It's just circles in my head. I've been running after something I know money. Saí do meu banho agora, lavei o cabelo, tô me sentindo muito mais linda. Meu Deus, é muito boa essa sensação. Eu preciso jantar alguma coisa e eu comi, meu pai perguntou: "Ah, você vai querer jantar hambúrguer? Que eu levo pra você." Só que eu comi hambúrguer 5 dias já seguidos. Eu comi muito hambúrguer. Então não, eu não quero hambúrguer. Eu queria comer alguma coisa um pouco mais leve. Mas eu não sei. Eu comprei, que nem eu mostrei pra vocês, aquela baguete. Talvez eu corte com ela. Não tenho certeza, só o futuro de daqui 5 minutos decidirá o que eu vou comer. Por enquanto, esperando meu cabelo secar um pouco. Falando de cabelo, gente, eu não tô secando meu cabelo há um bom tempo e eu tenho gostado muito mais dele secado natural do que com secador. E eu vi que ele melhorou bastante também de eu parar de usar secador. Então fica aí a dica pra vocês. Mas agora eu preciso comer alguma coisa que eu tô morrendo de fome e preciso fazer mais um monte de coisa ainda hoje. E já são tipo 11 horas da noite. I don't really like you, but I try to so I can have fun. I just roll around town with a frown on the run. I don't really like you, but I try to so I can have fun. I just roll around town with a frown on the run. Yeah, I'm sick of all my fake friends, and I'm sick of tying up loose ends, and I'm sick of never really knowing when to be real. Just so I can fit in. Yeah, I never really was your friend. Yeah, that had to come to an end. Again, yeah, I'm really done. Cause I can't have fun. No, I can't have fun with anyone. Been in my room for too long, writing sad songs for someone. But now I really know how to go. And now I really know how to flow on my lonesome. Feel so wholesome. Now I feel good that I wrote some.
So let me quote some. Yeah, I don't really like you, but I try to so I can have fun. I just roll around town with a frown on the run.